Olá, eu sou Esther Carvalho, sou diretora-geral do Colégio Rio Branco, sou ex-aluna e tenho com essa instituição um compromisso de alma. Fala-se muito na internacionalidade. A internacionalidade ela é fundamental, mas a internacionalidade ela é criar um repertório para que esse aluno possa, por exemplo, dar continuidade no ensino superior em universidades fora do país, mas mais do que tudo, possa se conectar, mesmo crianças e jovens, com crianças e jovens do mundo inteiro. Aí surge a importância das línguas, né? O inglês, o espanhol, a Libras, inclusive. Essas línguas, ela tem que ter a função social. Eu me conecto com o outro por meio das línguas. Então, eu tenho aí toda uma discussão sobre internacionalidade que passa, por exemplo, por um departamento específico que oferece um conjunto de informações e mentoria para aquele aluno que queira aplicar fora do país, mas também experiências internacionais consistentes, como, por exemplo, Leadership and Science Camp, em que ele vai para Harvard, MIT, ali ele tem aulas com professores e tem mentores, alunos dessas escolas. Ou, por exemplo, uma operação Wallace, em que ele faz pesquisa, né? Por exemplo, fomos agora para a África do Sul, em que eles fazem pesquisa terrestre, marinha, Honduras. Isso é internacionalidade. Quando meu jovem, por exemplo, constrói projetos em cima de simulações, como simulações da ONU, ele desenvolve a empatia, ele pensa o mundo à luz de outros olhares, de outras culturas, de outras realidades. Isso é internacionalidade. O que a gente pretende é, nesse conjunto de experiências, constituir, lapidar essa pessoa para que ela tenha todo esse repertório, não para um futuro, mas para o futuro que a gente quer construir, né? Fala-se muito que escola prepara para o futuro. Não, a escola constrói o futuro.